Histórias não contadas. Episódio Gollum no Reino de Framdwell. Legolas contemplava a calmaria e beleza do Lago Longo nas primeiras horas do dia. O nevoeiro, costumeiro das manhãs de março, já começava a diminuir, e a luz matinal ganhava força entre a névoa que se dissipava sobre as águas. As pequenas ondas batiam nos troncos que sustentavam o cais da nova cidade do lago. Construída um pouco mais ao norte da antiga, perto da foz do rio corrente que vinha de Erebor e Vale, também reconstruídas e habitadas por anãos e homens agora. Estamos no ano de 3017, 76 anos depois da morte de Smaug e da reconquista de Erebor. O barco já está carregado, meu senhor, disse um elfo para Legolas numa reverência. Era o primeiro dia da primavera, 21 de março, e como de costume, os elfos do Reino da Floresta a saudariam com uma festa de celebração. Legolas, mesmo sendo um príncipe, havia se voluntariado para coordenar as entregas para a festividade, o que lhe dava uma ótima desculpa para sair das cavernas, pois ele amava as árvores, os rios e o que crescia em sua bela região sob o sol. O nevoeiro já se dissipa. Teremos uma boa vista pelo caminho. Vamos partir. Respondeu Legolas animado e foi com um elfo até um barco de carga com 4 remadores. Não demorou muito e o barco já costeava o lado oeste do lago. A névoa agora se resumia a pequenos farrapos localizados. A água estava num tom esverdeado e limpo, e ao passarem pelos restos da antiga cidade do lago, puderam ver, no fundo das águas, entre a madeira em decomposição, os ossos brancos da grande serpe, a única lembrança de Smaug, de seu tempo de terror e de sua ruína. Pequenas luzes cintilavam vez ou outra no fundo das águas, pedras preciosas, prata e ouro, aninhados na carcaça do dragão. Essas continuavam belas e brilhantes em meio à brancura dos ossos, mas ninguém ousava buscar ou tocar naquele tesouro amaldiçoado. Entraram no rio da floresta, seguindo lentamente pelos pântanos e charcos até chegarem ao vilarejo élfico à beira do rio, com suas belas cabanas de madeira, onde há 76 anos atrás, Bilbo passara agarrado a um barril e com um resfriado horrível. Lá, deixaram o barco e a carga, que seria levada em carroças o restante do trajeto. Um elfo veio andando, de encontro a eles pelo cais de pedra, até parar em frente a Legolas. Falou depois de uma reverência. O rei solicita vossa presença, meu senhor. Um Dúnadan do Norte, amigo de Mithrandir, chegou há pouco com um prisioneiro. Um prisioneiro? Se alarmou Legolas. Subirei convosco sem demora. Somente dê-me o tempo para encaminhar o que me foi confiado. Legolas deu as ordens necessárias aos encarregados e seguiu o mensageiro, subindo por um caminho feito entre as árvores e atravessando a ponte de pedra da entrada algum tempo depois. Foram direto ao salão principal e lá Legolas viu seu pai conversando com um homem alto, de roupas e capa escuras, gastas e sujas. Pelo seu aspecto, passara dias difíceis até chegar ali. Legolas fez uma reverência para o pai e para o Dúnadan, assim que parou ao lado de ambos. — Aí estai vós — disse o rei Framdwell. Depois se virou para o Dúnadan. — Este é meu filho Legolas. Meu filho, este é Aragorn, chefe dos Dúnedain do Norte. Ele capturou a pequena criatura que Mithrandir pediu que procurássemos há muito tempo atrás. Nós a teríamos procurado mesmo sem o pedido de Mithrandir. Havia inúmeros rumores entre os nossos e entre os homens da floresta. Um fantasma que bebe sangue, diziam. Tudo de extremo exagero.
mas vários animais menores já haviam sumido. Não poderíamos deixá-lo perambulando em nossas terras de igual modo. Acabamos perdendo seu rastro na borda ocidental da floresta. Onde o encontrou? Pediu Legolas e, para sua surpresa, Aragorn respondeu em Sindarin. Nos pântanos mortos, e se não fosse sua fome e fraqueza, não teria conseguido capturá-lo. É obstinado e tem uma força selvagem. Tenho várias marcas de seus dentes e unhas. Então, a pedido de Thranduil, Aragorn contou de sua difícil e sofrida viagem de volta, de como ele levou Gollum através do extremo norte das Emen Muil, atravessando Anduin, logo acima de Sarngebir, prendendo Gollum num dos troncos flutuantes que vagavam por lá, de como ele continuou sua viagem pelas trilhas mais ocidentais, contornando Fangorn, atravessando Linclaro e depois o Nimrodel e o Veio de Prata até chegar a Lórien, onde deixou recado para que avisassem Mithrandir de que ele estava com Gollum. Então, atravessar o Lys até se aproximar da carrocha. Lá, os Beornins o haviam ajudado a atravessar o Anduin novamente, e assim ele adentrar em Treva-Mata, e depois de 50 dias, chegar ali. Passaste por dias de angústia. Vejo em teu semblante, disse Legolas, olhando Aragorn nos olhos. E estes vêm de muito antes da captura da criatura. Algo os preocupa, tanto a ti quanto a Mithrandir. Está certo em tuas palavras, jovem príncipe, respondeu Aragorn. Mas temo não poder vos dar mais detalhes além dos que já contei. Mithrandir os colocará a par do que precisam saber quando chegar. E se os mensageiros já o encontraram, creio que ele não tardará. Até lá, peço que cuidem de Gollum como lhes for possível. Sim, ele se chama a si mesmo de Gollum, e já adianto que não será fácil lidar com ele. Faremos o que estiver em nosso alcance, disse o rei de forma cordial. E tu serás nosso hóspede, homem do norte. Como lhe dizia antes da chegada de meu filho, uma celebração está sendo preparada para esta noite, e estás convidado a te juntares conosco, se assim for de teu agrado. Anael lhe guiará até vosso aposento. Poderás banhar-te e tirar pelo menos o peso da viagem de teus ombros. Roupas novas já foram preparadas. Eu também acompanharei o Dúnadan, meu pai, disse Legolas antes que Aragorn e o elfo que o guiaria saíssem do salão. Preciso de mais alguns detalhes sobre os hábitos da criatura, se não te importares, disse-se dirigindo agora a Aragorn. Só um pouco mais de teu tempo enquanto caminhamos pelos corredores. Meu tempo terás. Ajudarei como puder, disse Aragorn solícito, e os três se dirigiram para fora do salão. À noite, a música e as lamparinas coloridas já se misturavam aos ambientes das cavernas, e arranjos florais se misturavam com as trepadeiras e eiras que cresciam perto dos filetes de água. Mas Legolas e Aragorn tinham deixado a alegria dos grandes salões e rumaram para os calabouços. Lá eles pararam em frente a uma das celas menos profundas. Aragorn ficou na penumbra, enquanto Legolas empurrou um grande prato de peixes frescos pela portinhola da cela. A criatura, que antes choramingava e gorgolejava, ficou em silêncio. Os guardas me disseram que vós não gostastes da nossa comida, disse Legolas calmamente. Então fui ao rio e pesquei esses peixes com arco e flecha. Estão frescos. Nós não os assamos. Imagino que é assim que gostas de comê-los. Da escuridão do calabouço, dois grandes olhos brilhantes se voltaram para a grade de ferro e farejaram o ar. Aos poucos, um ser miserável, magro, com hematomas e cicatrizes espalhados pelo corpo,
e apenas alguns fios de cabelo na cabeça apareceu das sombras. Pobre Gollum! Choramingou a criatura. Elfos cruéis nos tentaram envenenar com sua horrível comida. Maltrataram o pobre Gollum, é sim. Nós não come comida de elfo precioso. Nós morre de comer comida de elfo. Gollum, Gollum. Mas essa não é comida de elfo, disse Legolas pacientemente. São peixes do rio, frescos e sem qualquer erva ou condimento. Experimente. Gollum continuou resmungando, mas pegou um dos peixes e, depois de avaliá-lo, cheirando-o, deu uma mordida e, quando engoliu o primeiro pedaço do peixe cru, devorou os outros peixes com avidez e pressa, sem se preocupar com algum possível envenenamento. Tinhas razão, disse Aragorn surgindo da penumbra. Ele gosta de coisas cruas vindas direto da floresta. Gollum teve um acesso de fúria e desespero quando viu Aragorn. Homem cruel! Machucou nós! Prendeu nós! Tire ele daqui, precioso! Gollum! Gollum! Depois correu novamente para a parte escura da cela. Como eu te disse, ele não gosta de mim, falou Aragorn. Ele me vê como inimigo. Tentei lhe mostrar que não queria o seu mal, mas foi inútil. Seu coração é doente. Eu não sei se há cura para ele. Pouca esperança vejo também, mas pouca não é nenhuma. A cura ainda pode alcançá-lo, respondeu Legolas. Agora, pelo menos, está alimentado e tem água. Legolas chamou um dos guardas encarregados daquela noite. Não lhe tragam nenhum cobertor dos nossos. Preparai algo com as estopas dos mantimentos que trouxemos da cidade do lago. Esse cheiro lhe será mais agradável, e assim ele não dormirá no chão frio. Legolas então se virou para Aragorn. Agora subamos para o salão. Ainda não me fartei de comida, palavras e canções. E de tuas histórias mais quero saber, Dunadan do Norte. Não é sempre que um homem de terras distantes, que fala tão bem a nossa língua, chega às nossas terras. Conheço pouco de tua gente, e mais desejo conhecer. E mais lhe hei de contar. Apenas me dê outra taça do vosso bom vinho para molhar a garganta. As terras de Dorwinion são abençoadas, pois jamais bebi algo igual, disse Aragorn sorrindo. E abençoados somos nós por desfrutar do fruto de suas terras. Terás quantas taças a noite nos permitir apreciar. Vamos, respondeu Legolas alegre, e os dois subiram as escadas que levavam aos salões superiores. Nas suas costas, os grandes olhos brilhantes os acompanharam da escuridão. Já haviam se passado 2 dias desde a chegada de Aragorn e Gollum ao reino da floresta. Gollum ainda se mostrava arisco e rabugento, mas comia bem e já tinha um aspecto melhor do que quando chegara ali. Nesse tempo também, uma bela amizade surgiu entre o Dunadan e o príncipe élfico. Legolas se impressionara com o conhecimento dos costumes élficos de Aragorn, e muitas vezes o Dunadan mais se parecia com um nobre elfo do que um homem do norte. Foi no começo da tarde daquele dia que Gandalf, conhecido pelos elfos como Mithrandir, chegou às portas das cavernas de Thranduil. Aragorn e Legolas o receberam no pórtico de entrada. Gandalf estava em partes aliviado e em partes aflito. Queria ver Gollum imediatamente. Mas Aragorn e Legolas o convenceram de que precisava de um descanso e de uma boa refeição antes de lidar com Gollum. Com relutância, o mago acabou cedendo aos apelos dos amigos, e só quando a lua já brilhava entre as copas das árvores, deixando reflexos brilhantes nas águas do rio da floresta, Mithrandir desceu a escadaria na direção dos calabouços. Thank you.
Gandalf parou, sozinho, na frente da cela de Gollum. Pediu que a abrissem, e quando os guardas o fitaram receosos, o mago os tranquilizou, e eles abriram a cela, fechando-a depois que Gandalf havia entrado. Gandalf levava uma lamparina élfica numa das mãos, e a pendurou no alto da cela. Gollum protegeu os olhos da luz, como se ela o incomodasse. Nós não gosta dessa luz, reclamou Gollum. Elfos cruéis a fizeram. Tira-la daqui, precioso. Não, respondeu Gandalf, firme, mas gentil. Ela ficará enquanto eu estiver aqui. E só irei embora quando me responderes as perguntas que lhe hei de fazer. Os olhos de Gollum apareceram enquanto ele abaixava as mãos. Piscou várias vezes até se acostumar com a luz, que era fraca aos olhos normais, mas incandescente para os padrões de Gollum. Avaliou o mago por um tempo e depois falou. Você não é elfo. Quem é você? O que quer saber de nós? Nós não sabemos de nada. Resmungou Gollum. Quem eu sou não é importante para nossa conversa aqui. Mas o que quero saber é... Quero saber como e onde encontrou o anel Gollum. Os olhos de Gollum se arregalaram, mas ele continuou em silêncio. Quer saber como eu sei do seu anel, não é? Vejo isso em teus olhos. Pois bem, lhe contarei se me contares onde e quando o encontrou. Disse Gandalf astuto. Gollum pareceu se recuperar da notícia e recomeçou a choramingar. Nossa vozinha deu o precioso para nós. Ela tinha muitos e era nosso aniversário. Então ela deu o precioso para nós. Mas um ladrão malvado tirou ele de nós. Ladrão cruel. Enganou Gollum. Hobbit malvado. Nós odeia ele. Odeia ele. Gandalf tentou tirar a verdadeira história de Gollum, pois era óbvio que ele estava mentindo. Mas naquele dia e nos dois seguintes, não conseguiu nada a não ser repetidas histórias de presentes de aniversário e ladrões malvados. No quarto dia após a sua chegada, Gandalf já estava cansado das lamúrias e mentiras de Gollum e desesperado para saber a verdade. Portanto, tomou uma atitude drástica, pois a urgência da situação exigia decisões extremas. Desceu novamente ao calabouço e entrou na cela de Gollum, mas dessa vez ele havia levado seu cajado além da lamparina. Quando Gollum recomeçara sua ladainha de mentiras, Gandalf o ameaçou. Se não me contares a verdade, sentirás o fogo em tua carne, Gollum. Gollum não levou a sério a ameaça. Via apenas um velho com um cajado. Poderia, no máximo, apanhar e com isso ele já estava acostumado. Mas, de repente, uma chama assustadoramente viva tomou conta de toda a ponta do cajado do mago. E quando Gandalf a conduziu em sua direção, o pavor tomou conta de Gollum e ele começou a gritar. Então começou lentamente, entre gritos e lamúrias, a dizer a verdade. Naquele dia, Gandalf ficou sabendo a verdadeira história do presente de aniversário e como Gollum tirara a vida de Theo. Era nosso aniversário. Ele devia ter dado precioso para nós. Era nosso, nosso presente. Ele não quis dar para o pobre Sméagol. Dizia em sua defesa Gollum. No final da conversa daquele dia, Gandalf já sabia que Gollum se chamara Sméagol, há muito tempo atrás. Que ele conseguira o anel de seu amigo Theo, assassinando-o.
e que Daegol havia encontrado o anel no fundo do rio Anduin, nos campos de Lys. Naquela noite, Gandalf foi sozinho caminhar pela floresta, nos arredores depois da ponte. E entre as sombras e a luz das estrelas, ele pensou, juntando as peças que acabara de conseguir com as que já tinha em mãos. No outro dia, pela manhã, o quinto dia desde a chegada do mago, Aragorn se despediu do rei, de Legolas e de Gandalf, que o acompanhou até o final da ponte de pedra, lhe dando instruções para que aumentassem a vigilância ao redor do condado. Aragorn voltaria para a região do norte, para os Dúnedain, voltando a vigiar Eriador. O mago dissera que o encontraria lá assim que possível. Ainda não terminara com Gollum, e em seu coração, Gandalf sabia que peças importantes ainda estavam faltando. Foi só no dia seguinte, o sexto, que Gandalf finalmente obteve todas as peças que precisava, e descobriu, para seu desespero, que Gollum havia não só chegado a Mordor, mas fora capturado e torturado lá. Portanto, Sauron já sabia do anel, e não só do anel, mas também da palavra bolseiro e condado. Não havia mais tempo a perder. Gandalf foi até o rei Thranduil e pediu a ele que continuassem a manter Gollum em seu cárcere por mais algum tempo. Ele não sabia quanto, mas precisava ir para o oeste com urgência e não poderia levar a criatura junto. E ela também não poderia ser solta, pois isso seria um perigo ainda maior. Não me agrada ter um prisioneiro permanente sabendo tão pouco sobre o mesmo. Mas confio em ti, Mithrandir, respondeu o rei sentado em seu trono. Se a necessidade assim o exige, farei o que me pede. Por isso muito lhe sou grato, Vossa Majestade, se curvou Gandalf. Por mais que haja pouca esperança de cura para Sméagol, pode ser que pela bondade e convivência com o antigo e sábio povo, o mal diminua em seu coração. Obrigado mais uma vez por vossa generosidade. Assim que tiver informações concretas, informarei Mestre Elrond e convocaremos o conselho novamente. Desta vez, Saruman não nos impedirá de agir. Mandarei mensageiros assim que possível. Vá com as bênçãos dos elfos da floresta e que tenhas bom êxito em tua jornada, Mithrandir, disse Thranduil com a palma da mão erguida. Assim, no sétimo dia após a sua chegada, no dia 29 de março de 3017, Gandalf deixou os salões de Thranduil e foi rumo a Valfenda e ao Condado, temendo em seu coração que fosse tarde demais. Seus pensamentos agora se voltavam para Frodo e para o Condado. O tempo passou em Trevamata. Gollum já estava com os elfos há mais de um ano. Era o mês de junho do ano de 3018, e nenhuma notícia de Gandalf havia chegado. Gollum, mesmo não admitindo, era bem tratado pelos elfos. Sua aparência era a melhor que ele já tivera desde que tomara o anel para si. Em dias de bom tempo, eles o levavam para a floresta, e numa árvore isolada das outras, onde ele não poderia fugir, eles o deixavam escalar e ficar nos galhos. Mas o coração de Gollum estava obstinado pelo anel. Ele o queria. Precisava recuperá-lo e matar aquele trapaceirozinho que o havia roubado. E para isso,
precisava fugir. Fugir dos elfos e daquela floresta. E logo, Gollum encontrou um meio de fazê-lo. Uma noite sem lua e sem estrelas. Disse Legolas, olhando o céu encoberto por densas nuvens. Ele estava parado, no pórtico de entrada, com mais dois guardas. O silêncio da floresta inquieta o coração. O ar está perturbado. Há um medo crescente. Um elfo veio da floresta e atravessou a ponte. A criatura Sméagol continua na árvore, meu príncipe. Se recusa a descer. Creio que os guardas terão que dormir aos pés do tronco essa noite. Quando ele ficar com fome, descerá. Não deixem de vigiá-lo. Disse Legolas, ainda observando a noite. De repente, Legolas pegou uma flecha e a deixou presa ao arco, pronta para ser lançada. Viste algo, meu senhor? Perguntou em voz baixa o elfo sem se mexer. Uma sombra ou algo mais? Respondeu Legolas. Por alguns instantes, apenas os sons noturnos da floresta eram ouvidos. Todos os elfos faziam silêncio absoluto e estavam de olhos atentos. O silêncio foi cortado pelo som da flecha de Legolas acertando algo nas sombras. Algo que caiu de forma estridente no rio depois de um grunhido alto. O elfo ao lado de Legolas gritou. Orques! Então, como se um formigueiro tivesse sido remexido, orques vieram das árvores e de detrás das pedras, correndo, escalando, rastejando, atacando. O alarme do portão soou e logo muitos elfos vieram em socorro, com espadas, facas élficas, arcos e flechas. A batalha se estendia pela ponte e todos os arredores. Os orques não paravam de chegar, ferozes e obstinados, como se um mal maior os guiasse. Mas eles eram orques das montanhas e não estavam acostumados às regiões das florestas. Os elfos começaram a ganhar terreno. Legolas já passara a ponte e saltava de árvore em árvore, suas flechas certeiras atingindo cada alvo. Quando elas acabaram, ele desceu e usou sua longa faca branca, que em suas mãos era mais ágil do que uma espada. Os orques começaram a fugir. Vários grupos de elfos foram atrás em perseguição. Legolas já estava saindo com um dos grupos quando um elfo chamou, gritando a plenos pulmões. E foi isso que aconteceu, meu pai. Disse Legolas no salão do trono, diante de Franduil, que estava parado à sua frente, no centro do círculo de colunas. Quando chegamos à árvore, a criatura Gollum e os guardas haviam sumido. Os guardas, se foram mortos ou levados em cativeiro, não sabemos. De Gollum vimos suas pegadas, misturadas com a dos orques, seguindo para a região sul. Infelizmente, os rastros se perdem mais adiante, e nas regiões de Dol Guldur. Vossa Majestade, meu pai, nos advertiu de que não entrássemos, desde que ela voltou a ser habitada por seres malignos vindos do leste. É certo que o ataque foi planejado para este fim, disse o rei. Resgatar a criatura. Devem ter conseguido de alguma forma se comunicar com Gollum, pois ele sabia que os orques viriam. Por isso se manteve na árvore. Senão já estaria de volta à cela nesse horário. Precisamos aumentar a vigilância sobre os nossos domínios, meu filho. Coisas assim não podem se repetir. O mal de Dol Guldur está crescendo cada dia mais, e nossas fronteiras precisam ser protegidas. Também precisamos avisar a Mithrandir. Mandarei a Anael a Imladris. Elrond saberá o que fazer.
Talvez Mithrandir esteja lá, e o recado possa ser dado a ele em pessoa. Permita que eu vá, meu pai, pediu Legolas. Um ataque de orques para resgatar uma criatura sem aparente significância não parece ser algo pequeno. É melhor que eu vá pessoalmente e me intere de toda essa situação. Meu coração me diz que ainda tenho algo importante a fazer nessa história. Que em Imladris meus olhos verão grandes coisas e lá eu saberei a missão que ainda devo cumprir. Tenho paz quanto à tua ida, meu filho, e permito que vá, respondeu o rei. Mas meu coração também diz que muito teremos que lutar, e grandes batalhas enfrentaremos antes que nos vejamos de novo. Se como vencedores ou derrotados não o sei nem vejo, contudo, tens a minha bênção. Franduil abraçou forte o filho, e na manhã do dia seguinte, o príncipe Legolas seguiu pela ponte de pedra, para dentro da floresta, rumo a Imladris, conhecida na língua comum como Valfenda.